Muito bem, estamos de volta diretamente da Coelho de São Marcos de Morrodondo, onde vamos até as bandas Juliano e Companhia fazendo som pra vocês, hein? Tá certo, olha, se olha assim, ó, tudo ao vivo e a cores. Aí, Rubino. Simbora! Vamos que vamos! Pessoal fazendo uma festa por aqui, hein? Opa! O nosso amigo Elisandro Couso. Opa!
Beleza, mas o Rádio Estúdio TV Web Rolando, presente a festa. Juliano e companhia, né? Juliano e companhia, ao vivo, também aí. Presença da Rádio Cultura, nós e o Geraldo Donenberg também, né? Também, grandes amigos aí. Valeu pela presença. Esse aqui, Nike, é? Fabrica banquinho, é? É? Olha só, diz o Geraldo aí. Que maravilha! Vamos embora no shot aí! Todo mundo curtindo dançar com a gente. Opa! Senhora, senhor!